Ai, gente do céu, hoje eu tô só o pau da praca. Tô só a capa do Batman. Tô só o chassi do grilo. Tô só a gengiva do Manguel. Fui beber outro com meu amigo? Fui beber não. Eu fui conversar com meu amigo, daí fui beber num golinho, beber no outro. Já tô deitando aí. Fui beber num golinho, fui beber no outro. A hora que eu vi, fubá, meu mundo rodava, mas rodava na velocidade 5 do Creu. Ai, senhor, bebi demais ontem. Hoje eu acordei, a cama rodando também. Eu me senti que eu tava dormindo em cima de um toro de rodeio. E eu tô tornado. Quem tá gravando o vídeo aqui pra vocês é só a alma. O corpo tá deitado ali na cama ainda. Só que eu preciso fazer minhas coisas, né? Hoje eu ia levar o carro pra lavar. Ia levar? Não, levei o carro pra lavar pro homem. Falei, homem, você pode lavar pra mim? O homem tava com 5 carros lá e arregalou até os olhos. Falou, filho do céu, eu vou sair daqui só 8 horas da noite de tanto carro que tem pra me lavar. Falei, ai, moço do céu, preciso lavar meu carro. Mas daí não deu. Ele falou, traga amanhã. Só que eu não posso ficar com meu carro. Tá muito sujo demais, gente do céu. Tá parecendo um carro de fazendeiro. Se pelo menos a carteira fosse de fazendeiro, tava bom, né? Daí eu pensei, vou ter que limpar esse carro hoje, vou levar vocês pra limpar o carro junto comigo. Ah, não é justo, não é justo, fubá. Pior que eu tô com uma dor de barriga também, eu corro fazer as coisas, corro pro banheiro. Saio do banheiro, vou fazer alguma coisa, volto pro banheiro. Eu tô que nem um pato hoje, eu não devia ter bebido. É bom pra aprender, né? Eu desacostumei de beber, gente do céu. Agora eu bebo qualquer golinho, já fico doido, louco, Lucy Crazy. Falta trepar em cima da mesa e tirar a roupa, credo, imagine. Vasilhando tudo de fora, credo. Gente, vamos lá lavar o carro junto comigo? Não liga pro meu aspecto, pro meu sorriso, que tá meio amarelo. É a situação. Mas antes de começar a limpar, então se inscreva, fubá. É muito importante que você se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse vídeo aqui no canal. Vai tuxar mais vídeo pro celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos. Pegar a mangueira aqui. A minha mangueira tava curta. Fui lá, comprei, acho que foi 10 metros. Eu sei que eu tô com 15 metros de mangueira aqui. Não há quem enrole. Eu guardo ela tudo embramada, assim, ó. Ai, senhor, que ressaca braba. Tô achando que eu vou lavar o carro, mas eu que vou no bico da mangueira beber essa água. Vou limpar com a ajuda desse negócio aqui, gente. Esse aqui eu comprei na internet. Vou até deixar o link pra vocês aqui embaixo, se vocês quiserem. Ele é louco de bom. Essa rodela aqui, ela gira de acordo com a força da água. Não precisa ligar na eletricidade. E daí aqui vai sabão. Você coloca sabão, você coloca o que você quiser. Mas é de pôr sabão. E aqui você vira pra você soltar sabão ou não soltar sabão. Daí solta só água. Aqui nesse biquinho a gente liga e desliga. Mas é uma benção pra lavar carro. Carro pra lavar janela, pra lavar as coisas, fubá. Pensa que delícia. Delícia não, que eu não vou beber. Pensa que bom. Daí, ó, só pega o cano aqui, que já tá ligado na água lá. Coloca aqui assim. Agora tem que ligar a água, né? Daí, a hora que liga, ó, ele começa a virar. Ó, já tá saindo com sabão aqui. Daí a gente coloca no fraquinho ou no forte. Com sabão. Sem sabão. É uma benção. Olha isso daqui, vai sabando tudo. Ai, meu Deus, saiu água aqui. Ainda mais aqui em casa que vem pombinha, que as pombinhas loucas pra fazer obra em cima do carro, né? Ajuda um monte. Vocês viram que facinho? Agora é só desligar o sabão e passar a água pura. Só que na hora da água pura eu prefiro passar no esguicho mesmo, que eu acho que é mais fácil. Daí é só descoisar aqui, ó. Já faz uma bica. Pronto, tá limpo o carro. Na verdade, tá uma benzida, né? Limpei assim, só pra não ficar tão sujo até o homem poder limpar pra mim. Ai, porque dentro tá uma tristeza também. Ai, meu Deus, escapou água aqui. Aproveitar que eu já tô limpando aqui, vou dar uma limpada na janela. Que dona de casa que se preze, já aproveita que tá limpando uma coisa, já limpa a outra também. Ai, sabe que até minha ressaca parece que deu uma melhorada depois que eu limpei esse carro. Lá por trás que tem que limpar o pé, que aquilo tá sem pano. Vai ter um banheiro lá pra limpar ainda. Eu não sei o que, que eu vou fazer. Tem roupa pra dobrar, senhor, agora que eu lembrei. Por que que é assim as coisas, né? A gente vai fazendo um serviço, vai fazendo outro e vai sair num serviço, vai aparecer no serviço. Tomara que eu esteja vivo pra ver a tecnologia de ter um robô que faz tudo o serviço da casa e a dona de casa só fica lixando unha. Eles têm que inventar urgente isso. Nossa, acabei de acordar. Dormi a tarde inteirinha. Dormi umas 3 horas a fio. Olha meu zóio como tá vermelho. Pinguei o colírio ali. Eu acho que eu tava com conjuntivite. Daí eu passei de um zóio pro outro. E o outro zóio devolveu pro zóio. Eu tenho que ir lá no médico pra tirar essa conjuntivite. Pra dar um remédio pra mim. Eu tô passando a água da ruda e tô pingando um remédio de... Remédio não, colírio. Colírio é remédio, né, gente? Um colírio de deixar o olho mais branco. Mas, ai, não deu tempo no médico ainda. Peguei agora um resto de comida pra comer aqui.
o resto do almoço. É arroz, feijão e fígado de boi, feito com cebolinha, bastante alho, olha que delícia. Eu, a receita que eu aprendi a fazer fica super gostoso, qualquer hora eu tenho que ensinar vocês. E um suco de groselha bem gelado e bem docinho também, que é pra dar uma ribada. Agora eu não tô de ressaca mais, agora sarou, só tô com fome. Agora eu tô indo caminhar, ver se coloca a lataria em dia, né? Tá com tipo de chuva pra lá, mas pra aquela frente tem um arco-íris, olha que bonito o arco-íris. Eu adoro caminhar aqui, gente do céu. É tão bonito ver a natureza, tão bonito ver as árvores, as montanhas, os caminhoneiros. Kenga! Nesse ponto da estrada aqui que eu tô passando, eu acho bonito porque tem um monte de pinheiro. Ó, tem pinheiro desse lado e tem pinheiro desse outro ali, ó. Quando eu era criança, tem uma parte aqui que tinha uma cruz. Sabe essas cruzinhas que fica na beira da estrada? Em volta da cruz tinha quatro pilares de concreto que dava na minha cintura. E na ponta desses pilar, tinha umas pedras, era azul, tinha pedra roxa, tinha pedra branca, e eu achava que era pedra preciosa. Quando eu era criança, eu vivia planejando de vir aqui pegar, imagina, gente. Daí, eu tinha esquecido isso, eu já tinha bloqueado a minha cabeça. Outro dia eu tava bem aqui, ó, bem aqui nessa árvore. Eu tava fuçando, alguém plantou uma árvore bem onde que era a cruz. E daí nasceu a árvore, e eu vi um desses pilar que tinha as pedras, que já quebrou por causa da árvore. Tava tudo tombado, mas as pedras bonitas. Mas eu tenho medo de ir ali fuçar, senão eu mostrava pra vocês. Semana passada eu tava indo pra outra cidade, cidade vizinha aqui de casa. Isso era de noite já. E eu tava indo de carro. E aquela vontade de fazer xixi, chegava a suar frio. Aquela vontade, aquela bexiga mandando beijo. Falei, meu Deus do céu, vou ter que parar aqui no meio dessa estrada, aquele escuridão que tava. Isso era umas 10 horas da noite, gente do céu. Daí eu não tava aguentando mais. Parei pra fazer xixi. Pelo menos fosse um dia que eu tivesse bebido bastante, já fazia xixi lá no tanque do carro, que é pra ajudar na gasolina, né? Nem isso era. Daí, gente, eu parei. Só que nós estamos na quaresma. E eu parei bem em frente a um calipé. Olha os carros conhecendo eu. Eu falo, eu não posso fazer as coisas erradas. E daí eu parei bem na frente do calipiá. E eu falei assim, meu Deus do céu, se veio um lobisomem correndo em contra de mim ali. Imagina que situação, era só grito e mijo. Grito e mijo, grito e mijo, lobisomem vindo e grito e mijo. Eu saí correndo pro meio da estrada, me mijando, me gritando. Ai, credo, eu morro de medo do lobisomem, gente do céu. Pior que eu acredito no lobisomem. Eu não sei porquê, eu acredito, sei lá, mas eu acredito. E daí eu parei na frente do calipiá, de noite, não passava um carro. Tava eu e Deus ali só. Quando eu penso que não, fubá, que eu tava fazendo xixi, que eu já tava na metade do xixi, a hora que eu percebi, eu tava fazendo xixi bem onde que tem essas cruzes na beira da estrada. Olha, chegou a me arrepiar agora. Mas na hora me arrepiou, fubá, que eu fiquei branco. Subiu aquele arrepio que sai do rego, vai indo pra nuca, sabe? Ai, Senhor Jesus Cristo, até o nome do Pai quando fazer xixi. Eu não sei se é pecado, mas na hora eu fiz. Só falei, meu Deus do céu. Na hora chegou a cortar meu xixi, fubá. Ai, é uma mistura de nervo com vergonha e medo que eu fiquei ali na hora. Imagina mijar na cruz de quem morreu. Mas não foi, eu não mijei em cima da cruz, mas eu tava bem do lado da cruz. Essa pessoa me pega pela canela, ah? Guardei as coisas que tinha que guardar. Fechei a calça, fui pra dentro do carro, me aguentei até chegar na outra cidade. Falei, crendo de Deus Pai, não é lobisomem, é assombração, imagine. Por isso eu falo pra vocês, parou pra fazer xixi na estrada? Presta atenção, pior se eu fosse mijar agachado. Imagina eu agachar, a hora que eu relo o negócio, eu relo na cruz. Ali agachar na hora do susto, querido, você faz até o número 2 sem querer. Já passa um fax ali mesmo. Bom, deixa eu ir embora, que tá um ronco de chuva ali pra trás. Vai tá um ronco de chuva. São Pedro já tá arrastando as mesas e as cadeiras pra lavar a casa, né? E eu aqui. Mas esse foi o dia de hoje, então, que vocês passaram comigo, que eu adorei gravar pra vocês. Comecei ressaqueado, meio desorientado, mas agora eu já tô bom já, gente do céu. Só chegar em casa, comer alguma coisinha, tomar um banho, né, pra tirar esse grosso debaixo do sovaco. Beijo, beijo. Obrigado por me assistir, então. Eu fiquei super feliz de estar junto com vocês. Lembre de trazer mais gente pro canal, fubá. É importantíssimo. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês, viu? Fuce, fuce e refuce. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, gente do céu. Nós vamos estar sempre juntos aqui, viu?